Amigos, meus irmãos, sejam muito bem-vindos à mensagem da Palavra de Deus, mensagem para edificar sua vida, para edificar a sua fé, no nome do Senhor Jesus. E voltamos com mais palavras de Deus. E hoje nós vamos compartilhar com vocês falando sobre despertar o dom que há em ti. A Palavra de Deus diz no livro de 2 Timóteo, capítulo 1, versículo 6: Despertas o dom que há em ti. Já gostou desse tema? Convido você a deixar o seu gostei, se inscrever no canal, ative o sininho para notificação de cada vídeo postado aqui. Você será notificado dos vídeos, para você não ficar de fora de cada conteúdo. Compartilhe para edificar outras vidas. Essas mensagens têm edificado você? Tem te ajudado? Compartilhe para a glória de Deus. Da mesma forma que você foi consolado, você foi ajudado, ajude, console, no nome de Jesus. Vamos então para a mensagem de hoje. Desperta o dom que há em ti. Nós fomos criados à imagem e semelhança de Deus. Deus criou o homem e a mulher, conforme a sua imagem, conforme a sua semelhança. E Deus nos fez para servirmos a Ele, para adorarmos a Ele. E Ele colocou em nós capacidade, dons, habilidades, para que nós venhamos voluntariamente usá-los para a glória dEle, somente para a glória dEle. Então hoje, nesse vídeo de hoje, que o Espírito Santo fale no teu coração, desperta o dom que há em você, desperta. Esse dom que há em você, Deus tem colocou, já colocou. É um dom que está adormecido, não deixe esse dom adormecer. Quando fica muito adormecido, ele acaba até morrendo. Não permita isso, com que isso venha acontecer. Então desperta o dom que há em ti. Eu tenho um dom, você tem um dom, você tem um chamado, você tem uma missão em Deus. Então, ore a Deus, peça para Deus: Senhor, qual que é o meu dom? Qual que é o meu chamado? Muitos já sabem o seu dom, muitos já sabem o seu chamado. Você muitas vezes já sabe que você gosta muito de cantar, eu gosto de adorar a Deus, eu gosto de pregar. Gosto de falar da palavra de Deus. Aquilo que Deus fez na minha vida, eu gosto de compartilhar. O próprio Espírito Santo já falou com você. Então peça para Deus despertar esse dom, para que esse dom venha crescer, para que esse dom venha se desenvolver em você, para você usar esse dom em prol do reino dele, em prol da salvação de vidas, em prol do evangelho. E você que não sabe qual é o seu dom, qual que é meu dom? Primeiro, ore a Deus. Fale para Deus mostrar para você qual é o seu dom, qual é o seu chamado. Que você venha despertar esse dom que há em ti. Que o Espírito Santo, novamente eu digo, desperte o dom que há em você, para você usar este dom para edificação de vidas, para edificação de outras vidas. Saiba que quando você desperta esse dom que há em você, você será bem-aventurado, abençoado. Você e a sua família e todas as demais pessoas vão ser também abençoadas, alcançadas, porque Deus, ele vai se manifestar em você e através de você, através deste dom. Então, no vídeo de hoje que eu compartilho com vocês, desperta o dom que há em você. Medita lá no livro de 2 Timóteo, capítulo 1, versículo 6. Pergunte para Deus: Senhor, qual que é o dom que tem em mim, para que o Senhor venha despertar? E você que já sabe o dom que há em você, peça para Deus: Senhor, desperta esse dom, ative esse dom na minha vida, que eu venha usar esse dom para o teu reino, no nome do Senhor Jesus. Que você venha glorificar a Deus, para que o nome dele venha ser glorificado na sua vida. E saiba que nós temos muito mais a ganhar em servindo a Deus, no nome de Jesus. Levante as suas mãos juntamente comigo, vamos orar. Pedir para o Senhor despertar esse dom, no nome de Jesus. Senhor, meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor Jesus, eu venho juntamente com este povo a entrar mais uma vez na tua presença em oração e pedir: Senhor, desperta o dom que há em nós.
desperta o dom que há nessa pessoa. O dom, muitas vezes, que está nela e ela não sabe, Senhor, que o Senhor venha despertar para que ela venha crescer, desenvolver este dom em prol do Teu reino, em prol do Teu evangelho. E com certeza a vida dela, a casa dela, tudo que ela tocar será abençoado, porque primeiramente ela coloca este dom em prol do Teu reino, no nome de Jesus. E essa pessoa que não sabe o dom dela, Pai, eu te peço, Senhor, revela a ela, mostra a ela o dom, para que ela venha despertar nela e ela venha te servir para a glória de Deus, no nome do Senhor Jesus. E que este dom venha ser ativado para a glória de Deus, para ganhar almas, para salvação, edificação de vidas, em nome de Jesus. Amém e graças a Deus. Que Deus abençoe você, edifique a sua fé, desperta o dom que é em você. E uma vez despertado este dom, não deixe esse dom mais adormecer, mas continue a usar ele para o reino de Deus. Deus abençoe a todos vocês, no nome do Senhor Jesus.